havendo o coro regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Os meus lábios falarão sabedoria, o meu coração terá pensamentos judiciosos. Inclinarei os meus ouvidos a uma parábola, decifrarei o meu enigma ao som da harpa. Solicito agora para que faça a leitura do expediente. Sessão do dia 31/3/2014, indicações dos números 121 e 122/2014, de autoria do vereador João Batista Belloli. Indicações números 123 e 124/2014, de autoria do vereador Edson Aurélio. Indicação número 125/2014, de autoria do vereador Moacir Dajori. Indicação número 126/2014, de autoria do vereador João Batista Belloli. Requerimento número 044/2014, de autoria do vereador Salésio Lima. Requerimento número 045/2014, de autoria do vereador Antônio Giuliani. Requerimento número 046/2014, de autoria do vereador Moacir Dajori. Projeto de lei número PL 014/2014, de autoria do vereador Daniel Freitas. Projeto de lei número PL 015/2014, de autoria do vereador João Batista Belloli. Projeto de decreto legislativo número PDL 05/2014, de autoria do vereador João Batista Belloli. Projeto de decreto legislativo número PDL 006/2014, de autoria do vereador José Carlos Melo. Projeto de decreto legislativo número PDL 007/2014, de autoria do vereador Moacir Dajori. Projeto de decreto legislativo número PDL 008/2014, de autoria do vereador José Carlos Melo. Moção número 005, de autoria de diversos vereadores. Terminado o expediente, passamos agora para o horário político. Pela ordem, com a palavra, o vereador Daniel Freitas, que declina do seu tempo. Pela ordem, vereador Júlio César Colombo, ausente. Pela ordem, vereador Silvio Ávila Júnior. Vereador
senhor dispõe de 3 minutos e meio. Não. Senhora presidente, membros da mesa, colegas vereadores, público nos assiste, público nos acompanha pela internet, meu bom. Boa noite. Senhora presidente, eu venho a essa tribuna para, como egresso da Universidade Federal de Santa Catarina, manifestar a minha preocupação e principalmente manifestar a minha opinião a respeito dos acontecimentos daquele campus universitário e manifestar também a minha preocupação para que fatos como esse não se repitam nem dentro do campus da UFSC, que nem dentro de campus nenhum das universidades que nós temos, por exemplo, em Criciúma. Muito tempo atrás, na data de 1986, a FIFA quis trazer a Copa do Mundo para o Brasil. E o então general João Batista Figueiredo deixou as seguintes perguntas. O senhor conhece uma favela no Rio de Janeiro? O senhor já viu a seca no Nordeste? O senhor acha que eu vou gastar dinheiro com o estádio de futebol? Eu já comentei aqui nessa bancada. Não foi uma vez, pelo menos, a questão das prioridades. Então, nós precisamos começar a elencar prioridades. A educação sempre foi prioridade no discurso de todos os políticos, e a gente já comentou isso aqui também. E hoje em dia eu vejo que alguns valores estão começando a ser invertidos. Por exemplo, o fato de pessoas usarem drogas ilícitas dentro de um campus universitário e não permitirem a inserção ou a participação da polícia num evento como aquele. Até então, a Copa de 2014 já custou para os cofres públicos 28 bilhões de reais, ou 12,1 bilhões de dólares. Eu me pergunto, será que realmente isso era necessário? Eu sempre manifestei contra a realização da Copa do Mundo por termos prioridades. Né? Agora eu me questiono, será que o então general João Batista Figueiredo tinha ou não tinha? Tinha razão. Não estou aqui dando razão para o militarismo, muito
Muito pelo contrário, doutor Melo. Apesar de o senhor estar achando que é isso, não. Não vivi no sangue ou não vivi na carne os males da ditadura, mas pelo menos nesse ponto eu sou obrigado a concordar com o então general e então presidente do Brasil, que depois pediu para ser esquecido e tenho certeza que nós temos razões para esquecer muito do que ele fez. Mas eu repito, a gente tá na hora de nós, políticos, pensarmos no resgate dos valores. É importante que nós tenhamos prioridades, é importante que nós façamos o nosso papel e é importante que nós cobremos providências a respeito de fatos como aqueles acontecidos no campus da Universidade Federal. Já que, como todos têm dizendo e como está sendo pregado na imprensa, na hora que alguém é roubado, na hora que uma estudante é estuprada, ou que alguma coisa acontece, a polícia pode entrar. Agora, na hora que eles, os estudantes, ou nós, né, estamos fazendo alguma coisa de errado, aí a situação muda um pouquinho. Então, fica a reflexão. Obrigado. Perdão. Parabéns a colega Giovanni de Sá e ao colega Melo pela passagem dos aniversários. Pela ordem, vereadora Camila do Nascimento. A vereadora dispõe de 3 minutos e meio. Boa noite, presidente, membros da mesa, vereadora Giovanna de Sá, vereadores, público que nos assiste. Também queria cumprimentar o senhor Fábio Jeremias, que estava no plenário. Na verdade, eu subo hoje na tribuna para primeiro fazer um agradecimento, mas também para chamar a atenção dos vereadores a questão de um assunto que muito me preocupa. Venho parabenizar primeiro a diretora do CI do Rio Mãe, né? O Aluim Michels. Na verdade, eu venho parabenizar a atuação dela à frente do Centro Educacional Infantil, porque aconteceu um fato que infelizmente aconteceu na minha família, que podia ser um pouco mais grave, que na verdade tentaram buscar a minha sobrinha que frequenta esse CI, alegando
que era alguém da família e não era. Então, eu sei que a diretora tem um zelo muito especial com as crianças do Centro Educacional Infantil, mas eu sei que também que isso pode vir a acontecer em outro centro educacional. Na verdade, eu sei que os pais lá, eles fazem um cadastro com qual as pessoas podem buscar os filhos, mas eu sei que também esse cadastro não tem foto. Então, essa pessoa, como foi no meu caso, ela disse o nome da minha sobrinha inteiro. Ela disse o nome da pessoa que queria buscá-la, mas como meu pai é uma pessoa pública, as pessoas sabem quem ele é, ela acabou não deixando que a minha sobrinha fosse retirada do centro educacional. Mas isso às vezes não acontece com todo mundo, então chama atenção. Então, na verdade, das diretoras, para que fiquem alerta a essa situação. Eu já falei com o delegado, ele falou que isso aconteceu em Florianópolis, mas que ele não tinha nenhuma notificação em Criciúma. E por isso que a gente fez um boletim de ocorrência. Mas eu chamo a atenção dos colegas e do público que nos assiste a respeito disso. Muito obrigada. Gostaríamos de agradecer a presença do Luiz Fernando Michel Palac, presidente da OAB de Criciúma, e também o vice-presidente Fábio Jeremias. Obrigada pela presença. Sejam bem-vindos. Em nome de vocês, cumprimentar a todos que acompanham a sessão ordinária dessa noite. Pela ordem, vereador Salésio Lima, Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e meio. Senhor presidente, membros da mesa, vereadora Camila, Giovana, público que nos acompanha, doutor Luiz Fernando, Fábio Jeremias e quem nos acompanha pela internet. Semana passada eu coloquei uma situação sobre os lixos depositados nas ruas e que nós não tínhamos soluções e que estava difícil e tal. Para minha surpresa, hoje pela manhã, eu encontro o pessoal da FANCRI, que eu quero também parabenizar toda a equipe. Estava lá na comunidade do Paulo Ferrares, Vila Manaus, eu pude acompanhar, e me chamou a atenção porque foi desencadeada uma operação cacareco. O que quer dizer com isso? Essa operação vai fazer a limpeza e ao mesmo tempo vai estar divulgando
julgando com esse exemplar que o cidadão deve ser consciente, e aqui está conscientizando, tá, essa operação, dizendo que é crime. Inclusive, eles colocam as duas leis, lei 9.605, de 12 de fevereiro de 1998, e a lei 2.974, de 30 de agosto de 1994, que prevê multa aos infratores. Então, qual é a colocação? E aí, eu falando com o Gelson, presidente da FANCRI, e ele me disse que enquanto que a equipe está limpando, a outra equipe está divulgando o trabalho. E não vai mais ser limpo, e sim vai ser efetuado multas. Por quê? O cidadão não tem o costume de tudo que não presta dentro da casa dele, ele joga para a rua. E não é assim. Nós sabemos que tem a lei e deve ser cumprida a lei. E ao pé da letra, sim. E dessa forma, nós vamos ter uma cidade muito mais bem cuidada. E no verso desse cartaz, dá todas as orientações, pratique a coleta seletiva, não jogue lixo no chão, descarte seu lixo eletrônico, e aí vai dizendo todos os pontos pelos quais está sendo feita essa operação. Essa operação vai ser feita em toda Criciúma, segundo o presidente, só que nos bairros que eles passarem, certamente não vão estar mais passando. E aí cabe a nós, vereadores, que estamos lá na ponta da base, também fazer a nossa parte, né? Eu sou um defensor, sim, de que as leis sejam cumpridas. Eu já venho cobrando isso, que nessa casa passou um projeto para que nós pudéssemos colocar esses entulhos, e eu dizia na época que não teria condições, porque o cidadão coloca o sofá, coloca o resto de tijolo, coloca a árvore, mistura tudo. Vereador, dispõe de mais 3 minutos e meio desta vereadora. Obrigada, vereadora. Não sei se eu vou precisar, mas dessa forma eu agradeço. Muito obrigado. Mas dessa forma, então, quando tu mistura tudo, não tem para onde ir. E se nós formos depositar todo o lixo arrecadado no nosso município, lá na Santec, não tem prefeitura que aguente, porque nós sabemos que o preço é alto. Então, dessa forma, eu fiquei
Estou muito contente e parabenizo a atitude, então, da FANCRI em conjunto com a Prefeitura Municipal de Criciúma. Também queria parabenizar, e eu sei que ele está na casa, o presidente da STC, o Giovanni, ali pertinho da SAT, que era um problema, aquela saída, entra, sai. Hoje, eu passando ali, vi uma mini rótula ali. Parabenizo pela colocação. E ao mesmo tempo, nós viemos lutando. Hoje eu tenho um requerimento para a comunidade da Santa Luzia também. Nós temos problemas lá no anel viário, e eu conversando com ele, e ele prontamente já se prontificou em fazer um estudo. Mas é dessa forma que nós vamos melhorando as condições de vida dos nossos municípios. Muito obrigado, senhora presidente. Pela ordem, vereadora Antônio Giuliani. Declina, vereador. Passa o seu tempo, vereador Antônio Manuel. O vereador dispõe de 7 minutos o seu tempo, mais o tempo do vereador Antônio Giuliani. Senhora presidente, senhores vereadores, vereadora, quero cumprimentar aqui também o doutor Luiz Fernando, Fábio, nosso amigão, e as demais pessoas que nos acompanham. Eu, a semana passada, aqui nessa tribuna, eu acompanhei a falação da vereadora Giovanna de Sá e também a falação Paulo Ferrares, com referência à mortalidade infantil. Eu até gostaria de questionar, eu vou entrar até com pedido de informação. Que hoje existe tantas mães que estão para dar luz e não pode ter um parto normal, tem que fazer uma cesariana, e não tem dinheiro, e o hospital e o médico não faz de graça isso. Aí eu pergunto, quantas crianças já morreram pelo fato de ter passado do pai
prazo. Eu tenho 5 pessoas, Giovanni, 5 senhoras que residem, uma lá no São Defende, outra reside aqui na Mina do Mato, na próxima para 3, pedindo para mim, por amor de Deus, para interferir, para pedir para uma médica que eu não conheço, doutora Margarete, que disse que ela que mais fazia isso aí para ajudar as pessoas carentes e não está fazendo mais, e que estão tudo preocupados e desesperados. Porque eles estão pedindo 5 mil para fazer a cesariana. Isso é um absurdo. Eu acho que quando chega uma pessoa que não tem condições financeiras pagar o parto, que no caso fazer a cesárea, eu acho que devia ser avaliado pelo assistente social do hospital, com acompanhamento para realmente dar condições para que essa pessoa não fique no desespero. Imagine como é que estão essas mães e o pai? O desespero que estão, que está chegando o momento e não tem condições financeiras. Então, eu acho que a mortalidade infantil, ela também é ocasionada pelos profissionais que trabalham nessa área, que deveria também ceder num momento de dificuldade, que é esta hora que a pessoa mais precisa. Quero aqui parabenizar o Giovanni Zappellini por ter resolvido um problema na Grande Próspera, que eu vinha questionando ao longo do tempo, que era uma rótula mostra da Júlia, na frente da Igreja da Próspera. Esta rótula, ela foi conquistada o governo do Salvador. Ele tinha conseguido a liberação financeira para que fosse concluída uma rótula em função do padre da Próspera e mais uns 3-4 comerciantes. A rótula não foi executada. Por que isso? Porque ia pegar 0,5 metro da calçada da Próspera, da Igreja da Próspera. É um absurdo isso aí. Porque lá não é só o padre que usa aquilo ali, não é só um comerciante, e sim toda uma comunidade, não só da Próspera, mas também de toda uma Criciúma e de outra cidade aqui próximo. Eu quero parabenizar
parabenizar o Giovanni por ter buscado uma alternativa e de ter resolvido aquele problema ali tão caótico que era para nós, que cada vez que a gente vinha para a Câmara, os carros estavam lá no manete e nós ficávamos aguardando para que fosse construído o caminho para a gente poder chegar até aqui na Câmara. As ruas da Próspera. As ruas da Próspera, eu estou contente porque o Beto Barato ligou para mim comentando que a comissão nossa aqui, que é presidida pelo vereador Tita Belloni, vai ter uma audiência com ele dia 2 às 10 da manhã. E eu vou fazer parte, eu vou acompanhar Tita com maior prazer, porque eu questionei muito eles, porque hoje na Próspera está se fazendo esgoto. E a empresa que está fazendo isso daí está fazendo um trabalho de péssima qualidade. Não está compactando o local onde eles estão fazendo a escavação de uma maneira adequada. Está se tornando um valo no meio das ruas do bairro Próspero. Então, aquelas ruas que estão com lajotada, que hoje eles pegaram, abriram as valas, eles não compactaram de uma forma adequada e formou-se um valo no meio da estrada. E fora ainda as lajotas da maneira como estão sendo colocadas. Nós estamos sendo colocadas de uma maneira adequada. Então, por isso, acho que nós temos que cobrar, porque a partir do momento que eles terminalizaram, vão embora, e quem vai sofrer é nós, doutor Melo. Porque a prefeitura hoje nem sequer quer passar uma patrulha nas ruas de Criciúma, nas ruas não pavimentadas, eles estão fazendo. Quanto mais arrumar as ruas que não estão lajotadas. Pois não, vereador. Eu gostaria que fosse dia 2 às 14 horas, mas que todos os vereadores fizessem presente nesse dia. Porque, na realidade, foi até um pedido da Prefeitura Municipal que todos os vereadores fossem até o local, porque realmente o trabalho que está sendo feito lá não está sendo feito adequadamente. Então, só para prosseguir. Então, esse pedido, já que a comissão vai, eu gostaria de me fazer presente também, até porque a gente que convive lá, que se o
utiliza daquelas das ruas lá que a gente transita, a gente realmente vê a necessidade de melhorias lá. Outra coisa, como eu já falei, são as ruas que hoje nós temos aí dos bairros que não estão pavimentados, como o bairro Vila Rica. O bairro Vila Rica, só para vocês terem uma ideia, já faz 5 anos que não é passado uma patrola. Se passa uma máquina lá faz 5 anos. Porque a promessa de que o pavimento total ia ser feito, as coisas acontecerem, não aconteceu o pavimento total, não aconteceu passar a patrulha, não botaram o material consistente nas ruas, e hoje o pessoal, para chegar na sua residência, encontrando uma série de dificuldades. Então, é por isso que eu peço que o prefeito mande a Secretaria de Obras visitar a Grande Próspero para ver o que é que pode ser feito. Pela ordem, vereador João Batista Belloli. Tita Belloli. O vereador dispõe de 3 minutos e meio. Dispõe também mais 3 minutos e meio da vereadora Giovânia de Sá. Totalizando 7 minutos. Obrigado, vereadora. Que eu digo até para o MDB, é isso aí. Parabéns. Eu queria cumprimentar a presidente da Câmara de Vereadores, os vereadores presentes, as pessoas. Pedir aqui a todo o público presente e também ao Fábio, ao Michalak, e a outra moça que eu não sei o nome, que está lá representando a OBC também. Então, a OB. Então, sejam bem-vindos. Bom, já que faz muito tempo que eu não falo aqui na tribuna, porque toda vez que eu vou falar, um pede o tempo, daí outra tribuna livre. Então hoje eu tenho vários assuntos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer. Eu sempre falo nessa tribuna, quando tem que agradecer, a gente tem que ser sincero, tem que ser leal. Foi levantada uma bandeira lá no bairro HG de uma creche. Porque, na realidade, quando foi colocado o condomínio San Diego, não foi dado a devida atenção para aquelas pessoas que estavam lá, para as crianças que moram naquela localidade. E também para os moradores. Porém, foi feita uma creche no próprio condomínio, né? Então, mas aquelas
aquela creche que foi feita no condomínio era somente para atender as crianças do condomínio. Então, nós fomos até na FASC, conversamos com a Letícia e com a Isabel, a mulher do prefeito municipal do Márcio Burgo, e ela prontamente nos atendeu, fomos até o local, ela achou acharam uma casa, compraram a casa e hoje já está instalada a creche no bairro HG. Então é uma luta da comunidade, né? Parabéns para a comunidade também. Agradecer, eu acho que essa luta a gente está agradecendo também o momento que as pessoas fazem o bem para as pessoas, né? Então queria deixar aqui o meu agradecimento ao presidente da FASC e a doutora Letícia. Eu também queria parabenizar o Ricardo Fábio, que acabou de sair, pela levantar aquela questão do Parque das Nações. Só que nós também temos que levar uma situação que é preocupante. Hoje nós não estamos se preocupando com a integridade física da Guarda Municipal. Então é isso. Isso é uma discussão que precisa ser debatida. Se tem que ser armamento, se não tem que ser, eu acho que tem que ser debatido. Eu acho que também tem integridade física da Guarda Municipal. Dessa maneira que está, também não pode. Eu também gostaria de registrar que hoje, na parte da manhã, nós fizemos uma visita em loco às obras do Morro do Formigão e também da ponte de Laguna. Até nós entramos no túnel, falta apenas 15 metros para as duas frentes terminar e abrir o túnel, abrir totalmente o túnel. Então, provavelmente até o final do ano já vai ficar pronto aquela parte do Morro do Formigão. E a questão da ponte é uma estrutura só quem ir lá mesmo verificar, como a gente andamos com um barco lá ao redor. Olha, uma obra muito positiva, uma obra muito bonita para a cidade de Santa Catarina. Eu também queria aproveitar a oportunidade falar um pouquinho da saúde, dizer que na região da quarta linha, na região da região agrícola, hoje o atendimento na saúde passa de 15 mil pessoas. E com 15 mil pessoas, nós
não podemos mais esperar um pronto atendimento nesse local. Então, hoje para um morador do bairro Quarta Linha para ser atendido, ele tem que nos procurar o São José ou procurar um 24 horas na Próspera, na Boa Vista. De pronto atendimento. Então, eu acho que está na hora da gente começar a levantar essa bandeira. Conversei com a Célia Casagrande sobre esse assunto. A Giovana sabe que isso é problemático, é difícil, mas a gente tem que levantar essa bandeira. Porque eu acho que nós precisamos também da nossa região. Então, com a ajuda do governo do Estado, com a ajuda do governo federal, com a prefeitura municipal, eu acho que a gente já tem que começar a discutir esse assunto. Eu acho que é muito importante para a região. Então, eu até conversei com o Célio Casagrande, a gente vai fazer uma reunião com nosso secretário de saúde, para a gente começar os encaminhamentos. Né? Então, acho que isso é importante, a nossa região merece, eu acho que vai ser positivo para toda a cidade de Criciúma. Porque a partir do momento que a pessoa é atendida lá na ponta, ela não vai precisar para o Hospital São José, já começa a desafogar. Então, eu acho que é importante, é difícil, porque é custo, é gasto, mas a gente tem que começar. O começo é assim mesmo. Então, a gente já conversei com a Célio, vamos conversar com o secretário de saúde. Vamos nos unir para tentar resolver esse problema, que vai ser uma vitória muito, muito grande para a nossa região agrícola. Obrigado. Pela ordem, vereador Paulo Ferrarese. Vereador dispõe de 3 minutos e meio. Senhor presidente, boa noite à mesa, todos os vereadores, vereadora Giovana, parabéns pelo seu aniversário, vereadora Camila, doutor Melo, parabéns também pelo seu aniversário e muita saúde a vocês dois. Quero cumprimentar Fábio Jeremias, Michel Malac, agradecer secretário, o presidente da FANCRI, Gelson Fernandes, pela iniciativa de efetuar a limpeza, tomando iniciativa pelo bairro Vila Manaus, na qual eu moro. Sei da importância
dessa limpeza, sei o quanto vai fazer bem, mas, como disse o nosso vereador Celeste Lima, o povo tem que se educar também. E há uma necessidade, mas acredito também que a administração trate toda a cidade da mesma maneira. Parabéns pela iniciativa, só tenho que agradecer. Quero agradecer o presidente da STC, Giovanni Zappellini, na qual eu participei de duas reuniões no Colégio Marcos Rovares, com o padre Parco da paróquia do Pinheirinho, os padres do Rogacionista, bairro da Juventude, discutindo o trânsito naquele local. Giovanni se comprometeu a em breve fazer aquela rota que no domingo, no sábado, no domingo, executaram os trabalhos. E acredito sim que já houve uma melhora. Estive falando com o Giovanni, que quer colocar a sinalização. Vai melhorar e muito. Está atendendo os anseios daquela comunidade. Também, como já citou o vereador Tita, hoje estivemos no Morro do Formigão e na ponte da a Ponte Laguna, fiscalizando com o deputado Ronaldo Benedetti e com toda a imprensa da nossa cidade, aquelas obras que na qual nos orgulha muito de ver as obras que estão sendo executadas no estado de Santa Catarina e na BR-101. Aquela ponte é uma das maiores pontes do nosso país. Sei que vai trazer o desenvolvimento do sul do estado. Quanto aquele túnel que dentro de uma semana, no máximo, está aberto e em 3 meses, com certeza, conforme engenheiro,
está sendo finalizado. Parabéns ao deputado que tomou essa iniciativa de fiscalizar todas essas obras, que eu sei que é para o bem do estado de Santa Catarina, mas para o bem de nós, cristianos. Obrigado, senhora presidente. Pela ordem, vereador Edson Aurélio. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e meio. Senhora Presidente, demais membros da mesa, vereadora Camila, Giovana, demais vereadores, o público aqui presente e o pessoal que nos assiste via internet, meu cordial boa noite a todos vocês. Na verdade, senhora Presidente, eu quero, nessa noite, manifestar a minha preocupação em relação à segurança do nosso Rio Maina. Ou seja, nosso vereador Ricardo Fábio, a bandidagem está solta. Sexta-feira tivemos um assalto na lotérica, no qual, segundo informações, eram de menores, colocaram revólver na cabeça das pessoas e foram limpando tudo. No sábado, uma padaria que não é a primeira vez, se não me falha a memória, já é a terceira ou quarta vez, foi assaltada novamente. Então, essa é a minha preocupação hoje, presidente. Queria que ele ficasse registrado, né, essa onda de assalto no Rio Mundo. Não tem mais cabimento. A gente chega à conclusão que as pessoas de bem estão presas dentro de casa e o mau elemento está solto, apontando a arma para todo mundo. E nada acontece de bom no nosso meio. Fica aqui meu registro. Essa semana nós estamos programando para sexta-feira uma reunião com o nosso comandante, Coronel Cabral, e a Guarda Municipal, para que a gente para que eles definam uma forma de garantir a segurança no nosso Rio Maina, que está passando do limite. Obrigado, senhora presidente. Pela ordem, vereador Moacir da Júlio. O vereador dispõe de 3 minutos. E meio.
senhora presidente, a mesa, colegas vereadoras, público que se faz presente, os aniversariantes do dia, doutor Melo, meus parabéns, minha colega Giovana de Sá, parabéns, felicidades para vocês. Quero agradecer ao presidente da STC, o Giovanni Zappellini, como o Toninho da Embralite aqui falou, a rua Oswaldo Pinto da Veiga estava uma calamidade, e o Giovanni, com a sua equipe, de sua criatividade, com poucas coisas, com poucas modificações, fez o trânsito fluir. Então, a gente pede e agora, no momento, a gente vem agradecer. Então, obrigado a STC, em especial na pessoa do Giovanni Zappellini. Sobre a rede de esgoto da própria Toninho, eu ali é piada o que estão fazendo com a próxima. Né? É uma hora eles tiram um pedaço do meio. Depois tiro um miolo, aí tiro 200 lajotas, coloco 50, fica sobrando 150. Fazem milagre. E eu, quarta-feira, tenho compromisso. Então, não irei com a comissão. E se não tivesse compromisso, também não iria, presidente Tati. O senhor Beto Barata, uma pessoa que eu estimo muito, não adianta fazer a reunião. Não. Tem que ir lá e fazer a obra, fazer a reunião para quê? Toda a população da Grande Prosta, a população de Cristo, mas sabe o que tem que fazer? É arrumar as ruas. Foi passado esgoto, Salésio, vereador Salésio. Vou arrumar as ruas. Reunião para quê? Estou cansado de reunião. Quero reunião, quero atitude, senhor. Quero atitude. Também no final de semana, mais uma pessoa morreu no campo do Corinthians, pastor Géves. No estádio do Corinthians, na construção. Mais uma pessoa. Né? Então, vê o prejuízo que essa Copa do Mundo está trazendo para nós brasileiros. E o governo, sem meter política, mas falando do governo, não sabe o que vai fazer com os estádios. Exemplo de Brasília, o estádio do Amazonas, o estádio de Cuiabá, e o estádio de Cuiabá, entre outros. Eles não sabem o que vão fazer depois da Copa. Né? O povo brasileiro, se não fosse construído os estádios, o povo brasileiro com certeza saberia o que fazer. Nós vimos fazer
creches, escola, hospitais, postos de saúde. Com certeza, a gente sabe o que teria que ter feito, né? Mas investiram bilhões e bilhões, né, em elefantes brancos. E a nossa saúde, aquela calamidade. Aí temos que trazer médico cubano, porque não temos condições de pagar os médicos melhor, um salário mais digno para o médico. O médico ganha 7, 8 mil, 10 mil por mês, é muito pouco para quem trabalha e para quem se dedicou tanto e para quem gastou tanto com uma faculdade. Mas se o governo tivesse pagando um salário melhor, com certeza não teria que trazer médicos estrangeiros. Quando eu falo cubano, eu falo estrangeiro. Pode ser com qualquer um. Vamos dar força para os nossos. Vamos valorizar os nossos profissionais, pagando bem e não fazendo estádio de futebol para se tornar um elefante branco. Obrigado, senhora presidente. Pela ordem, vereador Ricardo Fabres. Vereador, dispõe do seu tempo, mais 3 minutos e meio do vereador Jeves Manuel. Totalizando 7 minutos, vereador. Boa noite, presidente. Boa noite, vereador Moacir. Vereadoras, vereadores, o público presente. Boa noite especial, meu amigo Fábio Jeremias, vice-presidente da OAB. Luiz Fernando Michalak, presidente da OAB. Eu escutei aqui atentamente alguns dos depoimentos e quero falar sobre a posição do vereador Silvio Ávila sobre a Universidade Federal Santa Catarina, que o processo todo que aconteceu lá tem um indicativo político tão forte de um processo eleitoral que vai eleger o próximo reitor da Universidade Federal, que chegou a cair numa situação perigosa, que a reitoria da universidade pediu à Polícia Federal que fizesse investigação de tráfico de drogas dentro da universidade. A Polícia Federal cumpriu o seu papel, detectou todo o problema, foi para a prisão dos envolvidos uma professora deve ter mestrado, deve ter
ter doutorado, certamente, e impediu que a Polícia Federal fizesse a prisão e a apreensão, e aonde gerou todo o tumulto. E pior, está documentado que a reitoria da universidade solicitou a intervenção da Polícia Federal em função do processo eleitoral dentro da universidade, em função do episódio que ocorreu do confronto, a reitoria decidiu dizer que não sabia de nada e condenou a intervenção da Polícia Federal. Mas surgiu um personagem. Surgiu um personagem que eu achei ótimo o surgimento dele, do delegado Luiz Carlos Corfe Rosa, delegado regional da Polícia Federal, que ele foi de uma foi tão direto, tão objetivo na resposta dele, que não tinha como contrariá-lo. Baderna, tráfico, política, tudo envolvido, ingrediente, tudo envolvido dentro da Universidade Federal. E ele foi muito feliz. Muito feliz. Quando ele colocou diretamente, não botou não escondeu absolutamente nada. Não jogou absolutamente nada para baixo do tapete. Ele falou a verdade e enfrentou a reitoria de uma tal forma que condenou já a reitoria. Não tem como a opinião pública ficar a favor. E pior, tudo que ocorre na Universidade Federal de Santa Catarina é pago por nós. Somos nós que estamos pagando. Quem estuda de graça na Universidade Federal, somos nós que estamos pagando. E aí a gente assiste aquela situação toda na Universidade Federal. Vocês imaginam se numa instituição que é uma das principais instituições de educação desse país ocorre situações como essa de tráfico, consumo e acaba gerando mercado de drogas em toda aquela região em volta da universidade. Vocês imaginam um local público como aqui em Criciúma, o Parque das Nações, Terminal Central. E eu quero aqui elogiar o prefeito Márcio Burigo, que num determinado momento chamou a responsabilidade para si, pediu providências, as providências foram tomadas, conforme foi dito na reunião, Polícia Militar e Guarda Municipal juntas, das 13 às 20 horas no Parque das Nações, quinta, sexta, sábado, tudo ok, domingo, os ditos menores, e aí, vereador Tamar da Silva, nós não podemos dizer que eles têm que ser presos,
A gente tem que dizer que eles têm que ser apreendidos, né? Porque o estatuto defende assim. Se reuniram por mídias sociais, por telefone, marcaram um encontro de confronto, duas gangues, e tumultuaram um domingo de sol, um domingo legal, famílias, piquenique, esporte, lazer, todo mundo lá, tumultuaram com mais de 50 menores. Quatro guardas municipais conseguiram controlar a situação. E parece, pelo que eu entendi na reunião, que esses problemas, eles saem do parque, eles vão para o Terminal Central. O Terminal Central é feito um serviço de prevenção, eles correm para o Terminal do Pinheirinho. O problema agora é no Terminal do Pinheirinho, depois da operação feita no Terminal Central. Embora hoje já parece que ocorreu o problema novamente de enfrentamento entre menores e guarda municipal. Pior, vereador Tamar da Silva, esse menor do Terminal Central hoje, pela informação que eu tive, 53 passagens pela polícia. Não pode ser preso. O Estado não dá conta disso. Não tem local adequado, eu acho, para colocá-las, porque não tem solução nenhuma. Não tem apreensão de nenhum desses menores. Eles continuam tomando conta dos locais públicos em Criciúma. E pior, nós ficamos refém desses ditos menores. Quando o vereador Edson Aurélio fala lá no Rio Maina, está a cidade inteira assim, pipocando. Aí acumula serviço na guarda municipal, a PM não contém efetivo suficiente, e nós ficamos reféns dessa situação, então, dos ditos menores. Eu acho que chegou a hora de uma mudança no estatuto, mas não é essa discussão, porque quando sobe aqui a tribuna o vereador Tita Belloli, quando um vereador sobe na tribuna para dizer que nós estamos preocupados com a integridade física da guarda municipal, que tem a responsabilidade de cuidar da nossa segurança, nós estamos com um grave problema. Se nós aqui temos que nos preocupar com a integridade física de um profissional que tem que cuidar da nossa segurança, é porque a situação está complicada. E digo mais, ela pode fugir do controle. Porque os pontos são conhecidos, são os terminais, é o Parque das Nações, às vezes é lá na pista de skate, no ginásio, é no Parque Centenário, locais conhecidos, menores conhecidos.
ações idênticas, todas elas. Mas não se toma solução. Não se acaba com o problema. Embora esse problema, vamos ser bem sinceros, não é do município só. E nem seria do município. Está na Constituição, é do governo do Estado. E vereadores que apoiam o governo Raimundo Colombo têm que chamar a atenção do governo do Estado, da Secretaria de Segurança Pública, para o problema que ocorre em Criciúma. É efetivo da Polícia Militar? É problema na Polícia Civil? Não sabemos, queremos saber. Agora, não transfiram para o município uma tarefa que não é do município. Pode ser parceira, mas não é dela, é do governo do Estado. Pela ordem, vereador doutor Melo. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e meio. Senhora Presidenta, demais membros da mesa, senhoras vereadoras, senhores vereadores, eu também gostaria de saudar a presença dos colegas advogados da OAB, sejam bem-vindos a essa casa. Luiz Fernando, inicialmente eu gostaria de agradecer as manifestações de em homenagem ao meu aniversário de sábado, último, dia 29 de março. Então, muito obrigado a todos que manifestaram pessoalmente e também através da internet. É muito bom saber que somos queridos, né? Isso é muito bom. Mas eu venho nesta tribuna no dia de hoje, dia histórico, 31 de março de 1964, neste país. O Exército Brasileiro e as demais Forças Armadas se uniram a pessoas civis para impetrar o golpe militar no nosso país. A desculpa de que estavam defendendo o nosso país do comunismo. Não era nada disso. Poucos eram os comunistas. Isso não representaria perigo nenhuma nação.
mas eles os fizeram sob a orientação dos Estados Unidos da América. E também de grandes grupos financeiros deste país e perpetraram o golpe militar de 64. Estamos fazendo, então, 50 anos que se passaram. E eu aproveito a oportunidade de convidar a todos os vereadores e aqueles que estão me ouvindo neste momento, para que amanhã às 18 horas, no grupo escolar, professor Lapagés de Criciúma, onde, através de uma lei aprovada pelos senhores, nós estaremos colocando uma placa para lembrar este 50 anos de ditadura militar no nosso país. E lá estaremos, então, encerrando essa placa, né, que faz lembrar 50 anos da ditadura. Então, um convite especial a todos. E eu me lembro que em 6 de abril de 1964, quando eu recém tinha feito 7 anos de idade, chegando em minha casa, tive que passar por um pelotão do exército com fuzis, com baionetas. Eu acredito que mais de 50 estavam lá em frente à minha casa e foram buscar o meu pai, o João Melo, trabalhador, furador de mina, que abaixava a mina para sustentar os seus. E eles os levaram e prenderam-no e deixaram por alguns meses. E vocês não imaginam como é que o soltaram. Eles soltaram num dia de inverno, chovendo, e não deram nenhuma passagem de ônibus para que ele pudesse ir até a Próspera, onde morava. Isto é demais. Isto é muito trágico, né? E não jamais vou esquecer isso. Muito obrigado. Pela ordem, vereador Itamar da Silva. O vereador dispõe de 3 minutos e meio. Presidente, demais componentes da mesa, senhoras
vereadoras, senhoras vereadoras, senhores vereadores. O meu discurso, ou as minhas palavras, elas quase serão coincidentes com as palavras aqui proferidas pelo meu colega vereador Ricardo Fabres. Vereador Ricardo, o Moacir Pereira, jornalista, tem colocado algumas situações sobre essa situação da nossa Universidade Federal. E a RCC também, a Record, né, fez algumas filmagens sobre a atuação desses estudantes, dos maconheiros, cocaineiros que estão lá na universidade traficando, e você fez a colocação exatamente clara. Acabei de ler agora. A reitora pediu a intervenção da Polícia Federal lá no campus. Só que quando houve todo aquele acontecimento, ela tirou o corpo fora. Tirou o corpo fora. Mas, felizmente, ontem, um grupo de estudantes, ontem não, sexta-feira, muito grande, vendo que eles não podiam ficar de braços cruzados diante de 100 alunos, porque a nossa universidade Federal, e aqui eu tive o prazer de me formar lá, na Faculdade de Direito, ela tem mais de 20 mil alunos, se não me engano, 30 mil alunos. Eles fizeram uma manifestação grande, pegaram a bandeira do Brasil, foram para a frente da reitoria e tiraram aquela bandeira do Partido Comunista que estava lá. Comunista ou do PT, sei lá do que estava lá em cima. Eles tiraram. Porque isso aí, se não cortar agora essa manifestação daqueles maconheiros lá, cheiradores de coca, isso vai aumentar esse movimento. Porque esse movimento, eles já começaram com o movimento sem terra, que estão sendo pagos pelos professores comunistas do PT da Universidade Federal. Eu recebi um e-mail
toda a mensagem com declaração dos professores, que a grande maioria é do PT e do PCdoB, que fizeram a manifestação e mandaram invadir os terrenos do governo do Estado e estão lá. Eu passei agora, eu fui um casamento semana retrasada e eu ouvi a invasão e tudo mantido pelos professores da universidade. A grande maioria. Isso foi dito pelo Moacir Pereira e por vários jornalistas lá de Florianópolis. E a coisa está acontecendo dessa forma. E a sociedade brasileira parece que está cega. Ninguém se movimenta. É o momento de se movimentar. Porque se a sociedade brasileira, os civis se manifestar, não precisa de militar. Nós mesmos cortamos o mal pela raiz. E esse é o momento. Esse é o momento, porque senão a nossa universidade vai ser totalmente tomada pelo PT e pelo comunismo aqui no Brasil. E aí não adianta chorar o leite derramado. Esta presidência também deixa registrado aqui as saudações e os parabéns aos nossos vereadores aniversariantes, vereador Dr. Melo, vereadora Giovanni. Deseja muita saúde a cada um dos nobres colegas. Terminado o horário político, passamos agora para o grande expediente. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias. Sessão do dia 31 de março de 2014. Requerimento 044-2014. Autoria, vereador Salésio Lima. Assunto: pedido de informação ao presidente da autarquia de segurança, trânsito e transporte de Criciúma, a STC, acerca da existência de estudos visando a instalação de semáforo de pedestre na Avenida Universitária em frente à Praça da Resistência Democrática. O requerimento está em discussão. Com a palavra o autor do requerimento, o vereador Salésio Lima. Vereador, dispõe de 5 minutos. Senhora presidente, membros, vereadoras, vereadores, fiz esse requerimento visando a necessidade na praça onde o nobre doutor Melo tem a maior estima, lá no meu bairro, diga-se de passagem, não sei por que não colocar essa placa lá, doutor,
defende tanto a praça, mas o requerimento meu vem em encontro à necessidade daquela avenida ser uma dificuldade enorme. Com todo o trânsito, todo o fluxo que vem de todos os municípios passam ali. Nas horas dos momentos de pico e durante o dia inteiro está sendo difícil a travessia dos pedestres naquele local. Foi instalado uma mais próximo da entrada da Vila Esperança. Foi uma luta já desse vereador junto com a comunidade. E surtiu efeito, até porque é um semáforo de pedestre onde as pessoas vão fazer a travessia apertando o botão. Eles têm a facilidade de poder atravessar com segurança. Eu fiz esse requerimento, então peço ao apoio dos nobres vereadores para que, na pessoa do presidente Giovanni Zappellini, ele possa então estar viabilizando esse semáforo para aquela localidade. Obrigado, senhora presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo mais vereadores que queiram discutir, em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 045-2014. Autoria: vereador Antônio Giuliani. Assunto: pedido de informação ao chefe do Poder Executivo Municipal acerca dos dados atuais, constando números de exames e procedimentos represados no município de média e alta complexidade, ressonância magnética, tomografia, biópsias, entre outros. Está em discussão o requerimento. Não havendo vereador queira discutir, em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação 121-2014. Autoria: vereador João Batista Belloli. Assunto: instalação de câmeras de segurança e monitoramento na rodovia Luiz Rosso, na rótula localizada antes do 28º GAC, no bairro Primeira Linha. Indicação 122-2014. Autoria: vereador João Batista Belloli. Assunto: sinalização do trevo alemão, que fica situado na rodovia Alexandre Belloli,
no bairro Primeira Linha, em frente ao condomínio Golden Village. Indicação 123/2014. Autoria, vereador Edson Aurélio. Assunto: recuperação de lajotas da rua Júlio de Souza, localizada no bairro São José. Indicação 124/2014, autoria vereador Edson Aurélio. Assunto: inclusão das ruas Santos, Ugione e Francisco de Souza Costa no programa de pavimentação. Indicação 125/2014. Autoria, vereador Moacir da Jori. Assunto: patrulhamento e revestimento com material consistente em todas as ruas do loteamento Jardim Valença, bairro Brasília. Indicação 126/2014. Autoria, vereador João Batista Belloli. Assunto: patrulhamento e revestimento com material consistente na rua 1349, localizada no bairro Nossa Senhora da Salete. Requerimento 046/2014. Autoria, vereador Moacir da Jori. Assunto: pedido de informação à Somatem, Sociedade Mato Grossense Empreendimentos, responsável pela administração dos cemitérios públicos de Criciúma, acerca da possibilidade de ampliação das duas salas e do hall de entrada e climatização da capela mortuária do bairro Brasília, bem como a pavimentação do estacionamento do mesmo. O requerimento está em discussão. Com a palavra, o autor do requerimento, o vereador Moacir da Jori. O vereador dispõe de 5 minutos. Senhora presidente de mesa, colegas vereadores, subo a tribuna para reivindicar, junto à Somatem, aos órgãos competentes, a Prefeitura de Criciúma, sobre o cemitério do bairro Brasília.
bairro Brasília, na Grande Próspera. Então, um cemitério grande e que todos os dias ou quase todos os dias, um, dois, três ou até mais velórios ali são feitos, vereador Edson Aurélio. E assim, tem duas, a capela mortuária, ela é pequena, muito pequena. Tem duas salas, mas as salas são pequenas. E o hall, nem tem hall de entrada. Tem que fazer um hall de entrada. Fazer uma climatização também que não tem. Tá? Que não tem também a climatização. E também o estacionamento. O estacionamento é um estacionamento bom, é um estacionamento grande, só que ele não está pavimentado. Não está pavimentado e quando chove, quando não chove, é a poeira no local. E quando chove, é aquela desgraça, porque atola os carros, atola carro. Então, o que precisamos ali? Uma pavimentação, eu acho que não vai custar caro para a prefeitura e para a Soma Tem. Acho um convênio, ver quem é que tem o direito e a obrigação de fazer isso aí. Isso aí é um cemitério que serve não só a população da Grande Próspera, mas com certeza a população de toda Criciúma. Então, obrigado, senhora presidente. O requerimento continua em discussão. Com a palavra, o vereador Ricardo Fabris. Vereador, dispõe de 5 minutos. Quero aproveitar a oportunidade da discussão desse requerimento do vereador Moacir da Jori com relação à ampliação da capela no bairro Brasília, no cemitério de Brasília, para levantar a questão da Soma Tem em Criciúma. Que, diga-se passagem, a gente não pode questionar, né, a manutenção dos cemitérios onde ela administra, porque eu tiro pelo cemitério municipal, que realmente está cuidado,
está limpo, as capelas estão climatizadas, o cemitério teve um outro aspecto, que infelizmente o poder público não teve capacidade de fazer. E terceirizaram no governo do prefeito Paulo Meller. Foi terceirizado. Mas uma terceirização tão amarrada, que no governo Décio Góes não conseguiu desamarrar nem na justiça, e o governo Antonelli também não conseguiu desamarrar nem na justiça. Mas por que desamarrar esse contrato se o cemitério está bem limpo, está bem mantido? As capelas climatizadas, né? Porque tem algumas questões que estão ocorrendo no cemitério municipal e na Brasília também, Moacir da Jori, que eu até imaginei que o vereador fosse falar, que são algumas questões quando se diz as famílias carentes. Não tem privilégio nenhum. E não tem culpa porque o poder público não possa resolver o problema. São cobrados da mesma forma. Muitas vezes não tem condições de comprar o caixão. Pede na FASC. Chega no cemitério e encontra dificuldades. Se ela precisar, ela mesma fazer a reforma do túmulo. Essa questão... Essa questão, eu acho que deveria ser discutida novamente. Embora, quero repetir, é muito difícil desamarrar essa terceirização que foi feita no governo do PMDB do Paulo Meller. É muito difícil. Agora, já se tentou várias vezes. Agora, é preciso voltar à discussão esse tratamento que se dá na administração dos cemitérios aqui em Criciúma com relação às famílias carentes. É uma injustiça. Às vezes é falta de cidadania com essas pessoas, com esses cidadãos, que às vezes precisa ir lá na face, bater na porta, pedir ajuda. Pedir até ônibus para a prefeitura para fazer o velório. E aí chega no cemitério desse, não pode ela colocar o tijolo, não pode ela fazer a reforma ou a limpeza, porque tem que pagar o preço. A tabela de preço que a senhora tem cobra. Se essa situação mudou, tomara. Eu peço desculpas, mas parece que não mudou. O requerimento continua em discussão. Não havendo mais vereadores que queiram discutir, está em votação. Ao contrário, se manifestem. Aprovado por unanimidade. Questão de ordem cedida ao vereador Jeves Manuel.
Senhora presidente, minha questão de ordem é para pedir a retirada do PL 004-2014 e do PL 011-2014, ambos são iguais e foram dados por ilegalidade, então não tem por que deixar. Seu pedido está deferido, do vereador. Aproveitando a questão de ordem do vereador Jeves Manuel, eu gostaria de solicitar aos líderes de bancada, regimentalmente, a presidência já poderia indicar os nomes representantes na comissão especial de prevenção e combate às drogas. Por enquanto, só a bancada do PT, que é o vereador Dr. Melo, fez a indicação. Então, se até amanhã, no dia de amanhã, os líderes de bancadas não apresentarem, a presidência fará a indicação dos representantes para que possam compor a mesa. Terminado o grande expediente, passamos agora para a ordem do dia. Moção número 002/2014. Senhora presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, requer-se a mesa ouvida ao plenário na forma regimental o seguinte: o envio de moção de aplauso ao excelentíssimo governador de estado de Santa Catarina, senhor Raimundo Colombo, pelos motivos que seguem. No último dia 2 de dezembro, o governador Raimundo Colombo assinou o protocolo de pagamento para quitar a dívida estimada em 10 milhões com advogados que atuam na defensoria da ativa. A primeira parcela foi depositada na conta dos profissionais do dia em que o protocolo foi assinado. E o restante do valor será quitado em 6 parcelas mensais a partir do dia 30 de janeiro. Para Raimundo Colombo, a quitação dos débitos é um ato de justiça e também representará um avanço para o governo de Santa Catarina. Ele disse ser necessário que instituições como o governo e a OAB Santa Catarina se entendam para uma parceria de entendimento às pessoas, as pessoas, para que possamos proteger todos os catarinenses. Após afirmar que foi quitada uma dívida moral, o Procurador-Geral do Estado, João dos Passos Martins Neto,
Neto lembrou que durante 40 anos os advogados ativos eram a única forma de defesa para os cidadãos que não possuíam recursos para pagar um advogado. E disse que é possível um novo convênio sobre a advocacia da ativa com participação da OAB Santa Catarina. Por tais razões, aplaude o governador do estado de Santa Catarina por mais esse passo dado rumo à resolução da dívida ativa que o estado detém com a secção zonal da Ordem dos Advogados Catarinenses. Sala das sessões, 18 de março de 2014. Autoria, vereadora Camila do Nascimento. Está em discussão a moção. Com a palavra, a vereadora autora da moção, vereadora Camila do Nascimento, que dispõe de 10 minutos. Presidente, membros da mesa, a vereadora Giovana de Sá, vereadores, público que nos assiste. Quero cumprimentar em especial o senhor Luiz Fernando Michalak e o senhor Fábio Jeremias, presidente e vice-presidente, respectivamente, da Ordem dos Advogados Sessão Criciúma. Na verdade, eu não quero ser repetitivo, eu acredito que as palavras do presidente já resumiram bastante os motivos dessa moção. Mas eu venho só reiterar e dizer que parabenizar a ação do governo do estado no nome do senhor João Raimundo Colombo pela quitação da dívida e prestigiando não só os advogados, mas protegendo todos os cidadãos catarinenses. Essa moção é só uma das ações do governo do estado vem fazendo por Santa Catarina. Não só, claro, prestigiando a Ordem dos Advogados e todos os advogados que prestam serviços aos catarinenses e por isso essa moção. Então, muito obrigada aos colegas. A moção continua em discussão. Não havendo mais vereadores que queiram discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Questão de ordem cedida ao vereador Moacir Gadiori. Senhora presidente, eu quero nomear o vereador Edson Aurélio, da Comissão de Prevenção
ação de combate às drogas pelo partido PSDB. Obrigado. Vereador, será atendido. Eu só peço que faça a nomeação, na indicação por ofício, indicando, né, oficialmente através de um ofício para a presidência da Câmara. Moção número 003/2014. Senhora presidente, senhores vereadores, senhores vereadores, requer-se a mesa ouvida ao plenário na forma regimental seguinte: o envio de moção de aplauso ao excelentíssimo presidente da secção zonal da Ordem dos Advogados do Estado de Santa Catarina, doutor Túlio Cavalazzi, filho, pelos motivos que seguem. No último dia 2 de dezembro, o governador Raimundo Colombo assinou o protocolo de pagamento para quitar as dívidas estimadas em 100 milhões com advogados que atuam na defensoria da ativa. A primeira parcela foi depositada na conta dos profissionais no dia em que o protocolo foi assinado, e o restante do valor será quitado em 6 parcelas mensais a partir de 30 de janeiro. Após a cerimônia de assinatura do protocolo, que foi acompanhada por mais de 1.500 advogados de todo o Estado, o presidente da OAB Santa Catarina, Túlio Cavalazzi Filho, afirmou que a data é histórica para a advocacia catarinense. De acordo com ele, a advocacia ativa é exercida por 7 mil profissionais em Santa Catarina. Em Criciúma foram 140 advogados beneficiados e mais de 2.400 distribuídos aqui até o momento. O pagamento da dívida representará o reconhecimento deste trabalho. As negociações para o acordo duraram 8 meses e só foram concluídas, segundo Túlio Cavalazzi, graças ao empenho de representantes do governo. Ele citou o secretário da Fazenda, Antônio Gavazzoni, e o presidente da Comissão de Acesso à Justiça, Anacleto Canan. O governo estadual já liberou 60 milhões e dirigirá os 40 milhões restantes em 6 parcelas. O pagamento ocorrerá em ordem cronológica de emissão das certidões de URH, como previsto na Lei 155/97, que beneficiará os detentores de certidões mais antigas. Por tais razões,
aplaude-se o presidente da seccional da Ordem dos Advogados do Estado de Santa Catarina por mais esse passo dado rumo à resolução da dívida ativa que o Estado detém com a seccional da Ordem dos Advogados Catarinense. Salas das sessões em 18 de março de 2014, autoria vereador Ricardo Fabres e demais vereadores. A pedido do vereador Ricardo Fabres, a presidência da casa e a mesa diretora, ao invés de o vereador usar os 10 minutos que ele tem de direito para fazer a defesa da moção, nós gostaríamos de convidar para que adentre ao plenário, né, o presidente da OAB de Criciúma, Luiz Fernando Michalak, que fará uso de 10 minutos da palavra fazendo a defesa da moção. Pode adentrar ao espaço da Câmara de Vereadores, presidente da OAB. A gente dispõe então de 10 minutos para fazer o uso da palavra. Excelentíssima senhora Tatiana Teixeira, digníssima presidente da Câmara de Vereadores de Criciúma. Cumprimentando Vossa Excelência, estendo os cumprimentos aos demais integrantes da mesa diretiva dessa casa. Peço a vênia, senhora presidente, para saudar os integrantes do Legislativo Municipal, cumprimentando o vereador e advogado Itamar da Silva. Cumprimento este extensivo a todos os vereadores. Servidores dessa casa, senhoras e senhores. Inicialmente, gostaria de registrar os agradecimentos da OAB a Vossas Excelências pelo espaço gentilmente a nós concedido. Nesta noite, comemoramos uma conquista para todos os advogados catarinenses, que foi a celebração do acordo por parte da OAB com o governo estadual para pagamento de uma dívida histórica proveniente dos atendimentos realizados pelos advogados através da Defensoria da Ativa. Dívida esta que ultrapassou a casa de 100 milhões de reais. Peço
licença para fazer apenas alguns esclarecimentos sobre a defensoria da ativa prestada pelos advogados catarinenses. A lei complementar número 155/97, que instituiu a defensoria da ativa, estipulou em seu artigo 1º. Artigo 1º. Fica instituída pela presente lei complementar, na forma do artigo 104 da Constituição do Estado de Santa Catarina, a defensoria pública, que será exercida pela defensoria da ativa e assistência judiciária gratuita, organizada pela Ordem dos Advogados do Brasil, Seção de Santa Catarina. Já o artigo 2º assim dispõe. Artigo 2º. O serviço da defensoria pública e assistência judiciária gratuita serão prestados às pessoas que comprovarem insuficiência de recursos nos termos da Constituição Federal. Ao longo de 15 anos, senhora presidente, os advogados catarinenses sempre cumpriram com tal ministério, mesmo sem receberem seus honorários a que estava obrigado o Estado catarinense. Em Santa Catarina, a defensoria da ativa contava com quase 7 mil profissionais conveniados. E somente em nossa subseção, mais de 500 advogados sempre defenderam os direitos dos menos favorecidos. Por força de ação para exemplificar, no ano de 2011 foram ajuizados quase 100 mil ações intentadas pelos advogados ativos na defesa da população carente. Por força de ação judicial movida pela Associação dos Defensores Públicos, a Lei Complementar número 155/97 foi declarada inconstitucional pelo Supremo Tribunal Federal. E a partir de 15 de março de 2013, nenhum advogado poderia prestar qualquer serviço sob pena de não vir a receber qualquer valor. Hoje, esta atividade é exercida por apenas 60 defensores públicos em todo o estado de Santa Catarina. Em Criciúma, contamos com 4 defensores públicos. Mas ainda persistia dívida com os advogados catarinenses. Com muita habilidade, a diretoria da seccional, preocupada com seus advogados, conseguiu realizar acordo com o governo do estado para resgate desta dívida, o que se concretizou no início do mês de dezembro de 2013. Neste compromisso assumido pelo estado de Santa Catarina, 426 advogados de nossa subseção já receberam seus créditos ou estão recebendo, o que praticamente alcança.
alcançam a cifra de R$2.900.000. Pelos dados da moção, vereador Ricardo, foi paga a parcela de abril, dia 30 de março agora, então aumentar o número de advogados. Aproveito para externar os agradecimentos ao vereador Ricardo Fabris pela proposição da presente moção de aplausos. E encerro citando Martin Luther King: a injustiça em qualquer lugar é uma ameaça à justiça por toda a parte. Muito obrigado. Gostaria de solicitar ao presidente da OAB que fique, né, permaneça juntamente com os vereadores no plenário. A moção continua em discussão. Não havendo mais vereadores que queiram discutir, em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Essa casa também deixa o registro, né, presidente, principalmente da função e da tarefa que vocês cumprem, como foi muito bem colocado aqui pelo vereador Ricardo Fabris na moção, e também, né, a vereadora Camila também fez a moção de aplausos anteriormente. É uma função e uma tarefa que, se não fosse a determinação de vocês, muitas pessoas estariam à deriva e sem defesa. Então, a Câmara de Criciúma reconhece, através da moção de aplausos aqui, aprovada por unanimidade, trabalho de cada um de vocês. E eu gostaria de agora, nesse momento, entregar, né, a moção junto com o vereador Ricardo e demais vereadores, a moção de aplausos, mesmo que simbolicamente, porque ela tem que ficar na casa e depois ela vai ser enviada oficialmente. E convidar também o vice-presidente, o Fábio Jeremias, que também entre ao recinto e que também receba das mãos dos vereadores a moção de aplausos.
Os trabalhos são suspensos por 2 minutos. Retornando aos trabalhos, moção número 005/2014, senhora presidente, senhoras vereadores, vereadoras, senhores vereadores, os vereadores que esta escrevem, solicitam que seja colocado em apreciação e discussão do plenário desta igreja, casa legislativa, o encaminhamento ao excelentíssimo senhor Henrique Eduardo Alves, presidente da Câmara dos Deputados, e aos deputados federais da bancada catarinense a seguinte moção de apoio. Considerando que tramita na Câmara dos Deputados o projeto de lei número 4.434/2008, que dispõe sobre o reajuste dos benefícios mantidos pelo regime geral de previdência social e o índice de correção previdenciária, considerando que o referido projeto de lei é originário do projeto de lei do Senado do PLS número 58/2003, de autoria do senador Paulo Paim, PT, Rio Grande do Sul, o qual já foi aprovado no Senado Federal, considerando que o projeto de lei número 4.454/2008 tem por objetivo recompor o poder aquisitivo das aposentadorias e pensões mantidas pela Previdência Social, como também das pagas pela União aos seus inativos e pensionistas, considerando que o PL número 4.434/2008 devolve aos aposentados mesmo nível da aposentadoria na data em que foi iniciada, além de corrigir
aposentadorias, levando-as aos mesmos valores em relação ao salário mínimo, na data em que foram iniciadas, desta maneira, recuperando as perdas que sofreram durante os últimos anos. Considerando, sem esta correção, milhares de aposentados vão chegar a receber somente um salário mínimo quando se aposentarem. Quando na aposentadoria recebiam bem mais. Desta forma, passaram a receber o mesmo valor daqueles que contribuíram com apenas um salário mínimo. Considerando que o referido projeto está na Câmara dos Deputados há mais de 6 anos, esperando em plenário, uma vez que o mesmo é aguardado com muita expectativa por milhares de aposentados e pensionistas, além dos mais de 40 milhões de contribuintes da Previdência. Mociona-se para que seja incluído na ordem do dia e posteriormente seja aprovado pelos deputados federais o projeto de lei número 4.434/2008, que dispõe sobre o reajuste dos benefícios mantidos pelo regime geral de previdência social e o índice de correção previdenciária. Quem assina são todos os vereadores dessa casa legislativa, sem exceção, todos assinaram, até porque ele vem de encontro a um compromisso que essa Câmara assumiu no uso da última tribuna livre, né, que é o movimento dos aposentados a nível nacional. Então, está em discussão a moção. Não havendo vereadores que queiram discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, o projeto de lei número PL 124/2013, de autoria do vereador Antônio Manuel, que denomina a rua Júlio Gomes. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade, encaminhou a Comissão de Obras. A Comissão de Obras, Transportes e Indústria opinou pela aprovação e encaminhou a Comissão de Educação. A Comissão de Educação, Cultura e Esportes opinou pela aprovação e encaminhou à Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento. A Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. Está em discussão o projeto
projeto. Não havendo vereadores que queiram discutir em votação, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, o projeto de lei número PL 001/2014, de autoria da vereadora Camila do Nascimento, que denomina a rua Anita Helena de Araújo. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade, encaminhou a Comissão de Obras, a Comissão de Obras, Transportes, Indústria, opinou pela aprovação e encaminhou a Comissão de Educação. A Comissão de Educação, Cultura e Esportes opinou pela aprovação e encaminhou a Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento. A Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário em discussão do projeto. Não havendo vereadores que queiram discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, o projeto de lei número PL 002/2014, de autoria do vereador Salésio Lima, que denomina rua Lígia Rocha de Luca. A Comissão de Justiça Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou a Comissão de Obras. A Comissão de Obras, Transportes e Indústria opinou pela aprovação e encaminhou a Comissão de Educação. A Comissão de Educação, Cultura e Esportes opinou pela aprovação e encaminhou a Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento. A Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. Está em discussão um projeto. Não havendo vereadores que queiram discutir, está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Questão de ordem cedida à vereadora Camila do Nascimento. Boa noite. Eu gostaria de convocar os membros da Comissão Parlamentar de Inquérito para uma reunião amanhã nessa casa às 14 horas. Obrigada. Terminada a ordem do dia e não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores e senhoras vereadoras para a próxima, dia 1º de abril, terça-feira, às 19 horas. Uma boa noite a todos.